Então o problema é lá dentro do motor mesmo. Com a porca caída aqui dentro. Eita, Ó o parafuso. Enquanto o Matheus tá lá, dando uma faxinada no motor, eu tô fazendo um careteiro. Nossa, aqui embaixo mudou bastante, hein? Tá louco. E aí, bom dia, bom dia. Como eu comentei no último vídeo, quem não assistiu, volta lá pra assistir. A gente tem manutenção na Kombi pra fazer. Tá com um problema bem sério aqui. Até vou abrir agora pra dar uma olhada. Um dos problemas parece que foi resolvido, que era aquele vazamento que tava dando aqui, ó. Que inclusive jogou aquele óleo ali em cima, que tá essa meleca toda. Tava entupido esse caninho aqui, que é o do respiro. Então eu tirei aqui, dei uma limpada. Não vazou mais aqui. Deu um pinguinho aqui bem pequeno, né? Mas tá tudo tranquilo comparado ao que era. E agora eu vou ter que fazer o seguinte. Eu vou ter que colocar isso aqui no ponto morto superior. Procurar pelo distribuidor qual que é o cilindro número 2. Que é esse aqui que tá com problema, não tá fazendo a queima. E daí eu vou desmontar aqui embaixo a tampa de válvulas pra fazer uma regulagem. Porque eu tirei naquele outro vídeo lá, antes de entrar no Ushuaia, eu tirei todos os cabos de vela, fui fazendo o teste um por um. Vem faísca em todos eles, até porque eu levei choque em todos eles. E só que esse aqui, o número 2, quando eu tiro o cabo de vela daqui, ó, e coloco de volta, não tá mudando em nada o ronco, tá mantendo igual o funcionamento dela do jeito que tava. Então esse cilindro não tá queimando. Inclusive quando eu tirei a vela, tava cheia de óleo também. Então essa é a manutenção do dia. A gente tá aqui no camping municipal aqui do Trem do Fim do Mundo. Que o Trem do Fim do Mundo fica lá naquele telhadinho azul lá. Mas isso é coisa pra gente mostrar outra hora. Hoje é dia de manutenção, pra gente poder sair daqui e fazer outros passeios, conhecer mais um monte de coisa. E as duas aqui estão folgadas, mas elas não pensam que vão ficar por aqui só. E aí, bom dia? Folgadas? Bom dia. Estão folgadas assim. Olha a bagunça que tá essa casa aqui, folgado o quê? É, não tá arrumado porque tá folgando ainda, então. Não... Eu tô descansando, eu levantei, fiz o café, agora tô descansando, tá bom, depois então. Eu vou arrumar. Depois tá aí aqui é me ajudar, é isso que eu tô vendo. Vamos ali fazer a manutenção então, e daí a gente vai mostrando pra vocês o pouco do conhecimento que eu tenho sobre regulagem de válvula, que eu consegui passar, eu vou ir passando. Eu não tenho aquelas agulhinhas, aquelas lâminas pra fazer, vai ser no olho mesmo. Ó, o primeiro passo é procurar o ponto morto superior do cilindro 2, que é esse cabo de vela que vem aqui. Então eu já sei que é o cabo de vela, que é esse de trás aqui, ó. Então eu vou tirar a tampa do distribuidor fora. Esse rotor tem que estar apontado para lá, que é esse cilindro, então é só eu ir rodando ao contrário aqui, ó. Tá pegando ali que tá rodando também, né? Sim. Mais ou menos aqui, ó, que é a posição dele, que tá lá. E aqui eu tenho a marcação que a gente já fez, que é o meio da polia. Então é o ponto morto, na verdade. Isso aqui tem que estar na junção do bloco aqui no meio, alinhado. Até ela fica mais folgada aqui quando chega nesse ponto, ó. Então agora eu sei que eu tô com o cilindro número 2 ativado aqui nas válvulas. Agora eu abro a tampa de válvula, aí eu vou começar a fazer essa regulagem e vou mostrando aos pouquinhos também. Agora o que a gente vai regular vai ser essas duas válvulas aqui, ó. Eu vou já ver com a mão aqui, ó. Ó, essa tá solta e essa aqui tá presa, ó. Tá vendo? Então essa aqui eu vou ter que regular mais ou menos com o mesmo nível de folga dessa aqui, ó. Escuta o barulhinho, ó. Ó. Com uma chave 13, coloca aqui, ó, e solta um pouquinho essa porquinha aqui, que ela tá bem apertadinha, ó. Aí soltou ela. Eu vou soltar aquele parafusinho lá dentro um pouco. E daí assim a válvula já vai começar a ter o jogo dela. Só que eu vou verificar primeiro os parafusos aqui, se estão todos firmes. Porque lembra a última vez que estavam eles soltos? Vou tirar todo o jogo de balancinho fora. E vou verificar as varetas como elas estão lá dentro também. Porque se alguma delas estiver torta ou com o buraco muito grande, também pode dar alguma perda de pressão. Então eu vou soltar todo esse conjunto agora. Olha aqui, pessoal, não sei porquê, ó. As duas porcas de dentro estavam assim, ó, solta. As de fora estão firmes, ainda bem, né? Isso aqui nós tínhamos apertado tudo lá no Mariano.
é bem provável que os prisioneiros lá dentro do motor estão com a rosca solta já, ou sei lá o que aconteceu. Eu vou dar uma apertadinha aqui, não muito forte também, pra ver o que você vai dar uma melhorada andando, o que é isso aí. Não deveria e eu não sei porquê. Vou aproveitar já que tá aqui, ó, vou tirar uma vareta fora pra dar uma olhadinha, ó. Ó como que é a vareta. Tá vendo? E ela tá totalmente retinha, ó. Não tem problema nenhum. Então essa vareta não tem problema. Cada uma sempre tira e coloca no mesmo lugar, não troca elas de posição. Ó, bem reta também. Vamos ver a de trás aqui. Também tá retinha. Então não é problema de vareta torta. O que pode acontecer às vezes é esse orifício que tem um furinho nelas, tá um pouquinho maior do que deveria. Todas as varetas estão meio retinhas. Aí se ele tiver maior do que deveria, a válvula não abre como deveria também. Então uma coisa vai gerando mais problema do que o outro. Agora eu vou fazer esse aperto aqui e eu não sei se logo a gente não vai ter que abrir o motor todo, baixar ele e verificar lá dentro dos prisioneiros o que está acontecendo, que está soltando esses parafusos, eles estão vindo para fora, por isso que solta as porcas. Eu tô dando uma apertada aqui, parece que tá girando o prisioneiro lá dentro, porque não dá aperto até o final. Então o problema é lá dentro do motor mesmo. E com o tempo que vai soltar de novo. Ó, ela vai girando e parece que não dá aperto lá na rosca lá dentro nunca. Espanou a rosca lá dentro do bloco, ó. Certeza que foi isso. E isso aí é um problema sério, que daí para arrumar isso aqui lá dentro é só indo numa retífica, que assim não consegue arrumar. Ai, e agora? Agora o bicho pegou. Ai. O que tava apertado era esse. Aqui ele tá com o jogo normal dele. Eu vou montando ele de volta. Eu já apertei aqueles dois lá, o que deu, não ficou bem como deveria. Então o ideal mesmo é ir para uma retífica e fazer isso aí. Mas agora é final de semana, então não vai rolar, né? Não vai rolar mesmo. Vai ter que ser assim hoje. Vai ter que ser assim. Aí outra hora, sei lá quando, eu acho que eu vou abrir de novo, tipo, cada poucos quilômetros aí. O Mariana aquele dia falou que cada 200 km era bom regular a válvula, né? E agora eu já tinha feito de novo uns 2.000 que eu não tinha mais feito. Então na próxima vez que eu vou abrir de novo, vou ver se a gente vai estar numa cidade maior, coisa assim, pra procurar uma retífica pra fazer isso aí. Agora só vou montar de volta, vou fazer a regulagem da válvula aqui e vamos ver se vai melhorar. Aí um lado já foi, agora o Matheus vai regular o outro. Nós tivemos que dar uma paradinha aí, por isso não filmamos, porque começou a chover e é uma chuva congelada. Aí esperamos um pouquinho e já parou. Agora vamos fazer esse lado aqui rapidão antes que volta a chuva de novo, né? Aqui é louco, que a gente tinha falado pra nós, né? De manhã tinha um sol forte e já deu uma pré-neve, vamos dizer assim. Aí parou, daí choveu normal, chuva de água mesmo, agora deu chuva congelada e já tá com sol de novo. E assim vai indo. Então esse lado vai ser a mesma coisa que o outro, né? Mesmo esquema, só regular agora. Mas esse tá com os parafusos tudo apertado, esse não tá com folga, é só lá de lá mesmo. Vamos lá fazer esse lado aqui e terminar essa manutenção de hoje. Nada, vem aqui, já tá filmando aqui, ó. Ih, nem vem, amor. Esse tá com a porca caída aqui dentro. Eita, olha o parafuso preto lá pra ver que a porca não foi tirada de lá agora, já faz tempo. E esse era o que tava solto aquele dia, lembra? Era esse então, lado. Os dois lados do bloco que tá com folga, mas esse eu vou só apertar aqui. Escuta o barulhinho. Essa é a regulagem certa. Então já regulei agora os dois lados, agora é só dar mais uma limpada aqui, vamos encaixar e fazer a Kombi funcionar pra ver se deu certo. Parece que o ronco melhorou já. Tá vibrando um pouco. Mas quando eu forçava assim, lembra que dava um ronco diferente aqui? Ó. Quanto a isso parece que mudou. Só vou acertar a lenta dele aqui que tá muito baixinho, ó.
Agora acabamos de ver outra coisa, que essa coreia ela também tá muito folgada, ó. Eu vou soltar ela aqui e vamos dar uma apertada nela também. Mais uma dica hoje aqui, para quem não sabe como que faz para apertar a coreia, ele tem essas aroelas aqui, ó. Ó, ela é bem fininha, tá vendo? Então para apertar mais, eu tenho que tirar uma lá de trás para ela apertar um pouco mais para cima. Que tem essa aqui, ó, tá vendo? E só uma aí, não, tem duas. Eu vou tirar uma. Deixa eu ver, vou tirar as duas. Vou tirar as duas, porque elas são bem fininhas mesmo. Tira as duas daqui. Opa. Aí coloca a polia de volta. Deixa eu só pegar essa aqui antes de esquecer ela aqui embaixo. E pra guardar ela só põe aqui de volta depois, ó. Aí. Aqui mais uma. Aí assim ela acaba esticando um pouco mais. Coloca tudo de volta aqui e aperta, não tem segredo, isso aqui é molezinha mesmo. Tá girando um pouco aqui só pra ela ir pro lugar. Aí, e agora é só apertar. Bom, coloquei ela aqui no último aperto que tinha e olha só como ela tá solta. Então, acho que não vai ter jeito, eu vou trocar essa coreia, até porque parece que ela tá arrebentando aqui dentro. Eu tenho mais uma de reserva, vou trocar e vou deixar essa guardada por enquanto. Agora sim, ó, coreia nova, ó, firminha. Não pode ser firme demais também, mas agora ficou bom. Coloquei agora todas as porcas que estavam aqui, coloquei de volta para trás. Então ela tem regulagem se ela for esticando, que é normal esticar um pouquinho, aí depois vai sobrar. E agora eu vou fazer o seguinte, vou dar mais uma geral no motor, principalmente por baixo, porque ele tá muito feio, tá muito sujo. Então vou dar uma limpada nele para deixar ele mais caprichado. E assim também a gente consegue ver futuros vazamentos aonde que estão começando a vir. Como a Mara tá fazendo almoço lá dentro, eu não vou conseguir mostrar toda essa faxina de agora. Então só pra você ver como tá o motor agora, como ele tá por baixo também. E daqui a pouquinho eu mostro ele como ele vai ficar. Enquanto o Matheus tá lá dando uma faxinada no motor, eu tô fazendo um careteiro. Uma carninha que sobrou de um assado, vira um careteiro. Uma saladinha de tomate, um suquinho de laranja e tá pronto o almoço. Enquanto eu tava lá fora, a Mara tava aqui mandando ver no almoço. Agora já ficou tudo prontinho. Vamos encher o bucho, né, Cacau? Vamos encher o bucho. Não vou nem lavar as mãos. E trabalhar mais um pouquinho, né? Trabalhar mais um pouquinho. Eu já passei um ferinho que eu achei ali, já tirei o pó mais grosso. Daí depois agora eu vou passar um pincelzinho com a gasolina, alguma coisa, vai ficar, ó. Tá precisando. Uma porcaria talvez. Não, vai ficar bom, vai ficar bom. Louça lavada, casa um pouco organizada. Esses casacos não dá pra sair daqui, porque sai lá fora é frio, então. Cacauzinha tá aqui, quer dormir, tá com frio, né, pequena? Tá frio? Cadê a tua cara? Tá frio, né? Vamos dormir um pouco, então. Pode dormir, deita. Isso, pode deitar. E eu vou fazer aqui... A gente tem um controle financeiro, né? A gente faz o controle nosso. Eu guardo as notinhas quando eu não anoto no dia. E daí eu organizo. Então agora vou finalizar o mês de novembro. Aqui eu tenho no meu celular o controle financeiro. É um aplicativo bem legal de contas. E daí aqui eu tenho a pastinha Argentina. Nós temos desde o início da viagem, mas a parte do Brasil tá no celular do Matheus. Então aqui a gente coloca todas as receitas, todo o que entrou e o que saiu, né? E é bem legal porque ele fica aqui negativo, positivo, ó, mês de novembro, tudo calculado. E ele te dá uma estimativa do mês. Então é um aplicativo bem fácil de mexer. Aí agora eu vou colocar então, começar a marcar dezembro, né? Que já tem umas coisas que a gente gastou no mercado ontem, abastecemos tudo. Então já vou começar a colocar aqui. Aí a gente coloca aqui e vai tendo mais ou menos uma somatória do mês aí do que a gente gastou. Tanto em comida, tanto em combustível, tanto em outras coisas, manutenção e tudo que tem. Acabei, até que enfim. Então vamos dar uma olhada como ficou, que eu disse que ia mostrar o antes e depois. Olha aí, ó. Chique de novo o motor. Sem vazamento a princípio. E na parte de baixo também.
Deu uma limpada aqui, ó. Nossa, aqui embaixo mudou bastante, hein? Tá louco. Olha só. Espero que não dê mais vazamento como tava dando, porque isso é um negócio que dá dor de cabeça no cara fazendo esse tipo de coisa aí. E, bom, aquele negócio lá que ficou aqueles prisioneiros que eles estão saindo um pouco pra fora ali, eu não tenho muito o que fazer, cara. Ali eu tô na praga mesmo. O negócio vai ser andar assim. A gente já chegou ao nosso objetivo aqui, que era o fim do mundo. A gente vai ficar andando por aqui mais uns quantos dias aí. A gente vai ficar acho que 20, 30 dias aqui por Ushuaia. E daí depois a gente vai subindo devagarinho. Não vamos poder dar tanta volta pra dentro da Argentina. Nós queríamos passar em Sarmiento, outros lugares. Agora já tô pensando que talvez não vai dar pra fazer isso por causa desse problema. Vamos indo em direção ao Brasil depois novamente, passar lá na casa da minha mãe lá. E o meu cunhado tem aquela mecânica, como vocês já sabem, né? Que outra vez já fiz motor lá, fiz um monte de coisa lá com ele. Então quando nós passar em Maravilha de novo, Santa Catarina, a gente vai dar uma revisão nesse motor, abrir ele, tem que fazer rosca nova, tem que mandar numa retífica para fazer essa parte, fazer rosca nova, talvez trocar prisioneiro, botar mais grosso, não sei como é que faz. Mas vai ter que ser resolvido para nós poder dar sequência à nossa viagem, que a gente quer ir para outros lugares depois. Bom, agora já que tá tudo pronto lá atrás, tem que testar a Kombi, né? E nada melhor do que testar ela trocando de lugar de acampamento, né? Então vamos testar ela no caminho aqui, vamos acampar em um outro lugar que o pessoal que tá com nós ali aí encontrou mais pra frente. Vamos ver como é que é lá e já testamos a Kombi nesse caminho. Aí chegando lá, o meu medo na verdade é só se tiver vazamento de óleo na tampa de válvula. Porque como eu não tinha aquele retentor lá, aquela vedação, que esqueci o nome agora, junta. Eu só limpei, passei um óleozinho e coloquei a mesma de volta. Então agora tem que dar essa esquentadinha. É bom que esquenta como um pouco. Aí a gente chegando lá já vai ver se vai começar a pingar ou não. Se pingar, eu meto como. Vamos ter que dar outro jeito, né? Já que não tem a chuva. Achei um lugarzinho pra ficar dentro de um parque nacional. Viemos depois das 4, que daí não paga, ó. Fica a dica, né? Só que daí nós temos que sair amanhã só depois das 4 da tarde de novo. E olha o que tá acontecendo aí, ó. Um churrasco de batata. Mas não é a batata que interessa, é aquela ali, ó. Picanha. E isso aí foi pago. Olha o tamanho das picanhas, né, cara? Foi pago R$20,50, acho que o quilo a picanha. Barato pra caramba. Aí, tá bom? Não pode falar. Cara, tá muito bom isso aqui. Picanha, tomate, um pão de alho e essas batatinhas que a gente aprendeu que agora acho que não vai mais faltar no nosso churrasco, né? Feita no espetinho, aprendemos mais uma, né? É. Viu, mas tu com essa toquinha parece a véia Mila mesmo. É que tá caindo meus olhos, ó, eu tive que virar. E aí, bom dia. Ontem, depois daquele churrascão ali de patrão mesmo, a gente foi dormir, porque esfriou de um jeito que vocês não têm ideia. Esfriou pra caramba mesmo. Agora eu vou dar uma voltinha aqui e vou mostrar o lugar pra vocês. Ontem à tarde, quando a gente tava aqui, ó, aquela neve lá em cima não existia. Isso aqui caiu tudo essa noite. Só que aqui embaixo onde nós estamos não caiu nada. Só ficou frio mesmo. Mas a gente viu quando era de tardinha ali, era umas... sei lá, de tardinha. É que aqui escurece às 11 agora. Era umas 9h30 por aí, fechou lá em cima e começou a dar uma garoa aqui embaixo. Então lá em cima, tudo o que foi a chuva que deu aqui embaixo, deu neve. Fica um cenário bonito. Bonito mesmo. Só que é bem ralinho. Agora tá começando a dar uns pinguinhos de novo aqui, chover. Ó, lá tem um nevoeiro naquele pico. E pra lá tem mais um pico que nem se enxerga porque o nevoeiro tomou conta. Eu vou vir pra cá dar uma olhadinha, porque essa rua aqui ela é fechada pra vir de carro, aqui não pode chegar. Mas tem um riozinho aqui pelo barulho. Então eu vou vir aqui embaixo ver se dá pra nós enxergar ele, se a água é limpinha e bonita como a dos outros. Certeza que ia ser limpinha a água também, né? Esse aqui é o rio Pipo. Pipo é o nome do amiguinho nosso. O filho do Jorge, do Mato Verde Bushcraft. A gente ficou na casa deles lá em Florianópolis. Aí Pipo na verdade é o apelido do filho deles. Um cara bem legal e bem parceirinho nosso. Vento começando agora de novo, cada vez está mais forte. Ontem deu uma ventaca também, que foi feia.
Lá em cima tem um pouquinho de neve em cima do pico. E olha que paisagem bonita, né? O lugar aqui é incrível também. A gente dormiu dentro de um parque nacional. Nós fizemos um esquema ontem. A gente entrou depois das 4, que daí não paga. Depois das 16. Se entrar antes, paga. Como pra cá é uma estrada, eles não podem bloquear isso aqui 100%. Então durante o dia eles fazem a cobrança e depois das 16 horas não paga nada, pode entrar livre. Então a gente fez isso. Só que hoje a gente só pode sair daqui depois das 16 de novo. Porque senão a gente chega na portaria lá, eles vão ver que a gente não tem o passe e vão fazer a cobrança igual. Então a gente vai andar aqui por dentro, tem mais 12 km pra frente de parque, a gente vai lá pra lá conhecer. E daí a gente, depois das 16 a gente sai. Aí tá tudo certo, a gente não precisa pagar nada. Tem que fazer esses esquemas aí pra economizar, né? Não tá errado, não é contra a lei isso. Porque como eu falei, é uma estrada, então eles liberam. Foi a própria mulher da guarita ali que indicou a gente fazer isso. Só que esse vídeo vai ficando por aqui. A gente vai fazer o passeio pra lá e conhecer um pouco mais da outra parte num próximo vídeo. Porque esse vídeo aqui já teve manutenção, já teve almoço, já teve churrasco, já teve paisagem bonita, já teve frio pra nós, pelo menos. Inclusive agora, ó, tô com 3 casacos, tá bem gelado. Então já tá um vídeo bem completinho, vamos dizer assim. Por mais que a gente não tenha mostrado muita coisa, mas pra nós o dia passa voando aqui. Valeu, obrigado por ter assistido até aqui e até o próximo vídeo. Se puder também aí, curta, comente e compartilhe com alguém. Valeu!